Há lugares onde o tempo não passa, onde o vento canta uma língua antiga e o silêncio tem cheiro de terra molhada. No coração da Amazônia, entre árvores que tocam o céu e rios que murmuram segredos, vive um homem que o mundo esqueceu. Ninguém sabe seu nome verdadeiro. Alguns o chamam de o Ermitão da Selva. Outros dizem que ele é só uma lenda contada por canoeiros em noites de chuva. Mas os que já ouviram o som do seu machado distante juram: ele existe. E ainda respira o mesmo ar úmido que os pássaros e as onças. Há mais de 30 anos ele escolheu o isolamento. Deixou para trás a cidade, os rostos, a luz elétrica e as vozes humanas. Sua casa é um abrigo de madeira e folhas, iluminado apenas pelo fogo que ele mesmo acende quando o sol se apaga. De dia, ele conversa com os animais. À noite, com os fantasmas do passado. Cada cicatriz no corpo conta uma história que ninguém ouviu. Cada ruga nos olhos guarda um pedaço de lembrança que o tempo não levou. Mas a floresta, silenciosa e imensa, guarda um segredo. Algo aconteceu com esse homem menos, algo que o fez desaparecer do mundo e se fundir à mata. E agora, neste canto esquecido da terra, ele vive entre o som da chuva e o peso do próprio arrependimento. Talvez você nunca tenha ouvido falar dele. Talvez o mundo tenha realmente esquecido. Mas no meio da selva amazônica, há um homem que vive sem energia, sem vizinhos, sem espelhos. Um homem que trocou o barulho da civilização pelo sussurro das árvores. Ele não tem relógio, não tem calendário. Seu tempo é o nascer e o pôr do sol. A vida dele é uma sequência de dias iguais. E mesmo assim, há algo sagrado nesse silêncio que o cerca. Enquanto o mundo corre atrás de ruído, ele encontrou paz no som da solidão. Sua história é um retrato cru daquilo que muitos buscam, mas poucos encontram: a libertação total. Mas também a mais dolorosa das prisões: o esquecimento. Hoje, você vai conhecer a vida de um homem que o tempo parou para observar. Um homem que renunciou à humanidade e se tornou parte da própria floresta. Antes da história começar, me diz: de qual cidade e país você está assistindo esse vídeo? Comenta aí. E não esquece de se inscrever, deixar o like e compartilhar essa história, para que o silêncio dele não seja esquecido de novo. Agora feche os olhos, ouça o som da chuva e imagine o coração da selva. É lá que vive o homem que o mundo esqueceu. A primeira coisa que se ouve ali não é o som dos pássaros, é o som da ausência. O vento passa, o réu respira, e o mundo parece suspenso. O homem acorda com o nascer do sol, o rosto marcado pela fumaça do fogo. Não há espelho, mas ele sabe o que se tornou. As mãos rachadas, o olhar distante, os cabelos misturados à poeira da floresta. Cada manhã é igual, mas cada manhã é um renascimento forçado. Ele caminha descalço até o rio. É água e fria. E quando toca sua pele parece lembra-lo de algo que ele tenta esquecer. Os peixes nadam perto. As araras gritam ao longe. E ele sussurra palavras que ninguém mais entenderia. O silêncio é sua língua. O fogo, sua companhia. À noite, ele escreve memórias invisíveis no ar, com o olhar fixo no vazio. O som da chuva cai como vozes antigas lembrando-o de que o mundo lá fora ainda existe. Mas ele não quer voltar. Porque lá fora, ele perdeu tudo que amava. E aqui pelo menos o silêncio nunca o julga. 32 anos atrás, ele era um homem comum. Cidade pequena, mulher, 2 filhos, uma oficina mecânica e um sonho simples: viver em paz. Mas a paz não dura quando o mundo insiste em destruí-la. Uma enchente levou a casa. Um incêndio levou a esposa. Um erro o levou à culpa. El perdeu tudo, menos a lembrança do que foi. Numa noite sem estrelas, caminhou até onde o asfalto virava terra. Depois, até onde a terra virava floresta. E ali, no meio do nada, construiu um abrigo com as próprias mãos. Não fugia da morte. Fugiu da lembrança. Cada árvore que cortava era uma oração muda. Cada fogo que acendia, um pedido de perdão. A selva o acolheu como um túmulo vivo. E foi assim que o homem desapareceu, não porque morreu, mas porque desistiu de existir. Hoje, seus companheiros são as criaturas da floresta. Uma anta que vem todas as tardes beber água ao lado dele. Um macaco velho que observa seus gestos com curiosidade. Às vezes ele fala com eles, não como um homem fala a outro, mas como quem reza para não enlouquecer. Os animais, em silêncio, o aceitam como parte do território. Ele aprendeu a caçar sem crueldade, a colher sem destruir, a existir sem deixar marcas. Quando a noite cai, o fogo dança em reflexos nas folhas molhadas. O som distante das onças já não o assusta. O que o assusta
é o som da própria memória. Há noites em que ele sonha com rostos menos a mulher, os filhos, o passado, acorda com os olhos úmidos e o coração velho. Mas ninguém o vê chorar. A selva engole suas lágrimas com a mesma naturalidade com que engole o tempo. O homem é agora mais floresta do que carne. E talvez seja por isso que o mundo o esqueceu, porque ele deixou de ser mundo. O tempo na selva não passa. Ele corrói. As unhas crescem, os ossos domem, a pele endurece como casca de árvore. O corpo envelhece, mas o olhar ainda guarda faíscas de quem um dia amou demais. Às vezes, ele fala com o fogo, como se fosse alguém. Você também vai apagar, como tudo, murmura. O fogo responde com estalos. É o diálogo mais sincero que ele tem. Ele sabe que o corpo está cedendo, que um dia o coração cansará de esperar por algo que nunca virá. Mas há uma paz doentia nisso. Menos a certeza de que o fim não o assusta mais. Cada chama que se apaga é uma lembrança a menos. E o esquecimento, no fundo, é o que ele sempre buscou. A chuva cai sem parar há dias. O fogo não acende mais. Ele tenta, mas a lenha está úmida. O frio entra pelos ossos. O réu subiu. A comida acabou. O corpo dói. Ele olha para o céu cinza e sorri. Um sorriso cansado, quase infantil. Talvez o mundo tenha feito certo em me esquecer. Pensa. Ele se deita sobre as folhas, sentindo o cheiro da terra que o acolheu por tantos anos. Os animais se aproximam menos silenciosos, respeitosos, como se compreendessem o ritual. O homem fecha os olhos e ouve o último som, o vento atravessando as árvores, como uma canção antiga. O coração desacelera, o fogo do corpo se apaga, e pela primeira vez, o silêncio é completo. No meio da floresta, ninguém viu o último suspiro. Ninguém chorou. Ninguém rezou. Apenas a chuva eterna e indiferente lavou o corpo daquele que o mundo esqueceu. Dias depois, tudo já havia voltado ao que sempre foi. A casa coberta por musgo, o rio, seguindo seu curso, os animais rondando como se guardassem um segredo. E em algum lugar, entre o verde e a escuridão, uma chama invisível ainda arde. Porque talvez o mundo o tenha esquecido, mas a floresta menos nunca esquece aqueles que se tornam parte dela.